Está na hora. Assim que você pegar a maleta, mate todos. Sr. Hong, não vamos perder tempo. Onde está a maleta? Onde está Fedorov? Fedorov manda lembranças. Mas eu estou aqui no lugar dele. Isso é inaceitável. O meu acordo é com Fedorov. Trato com Fedorov ou vou embora. Devemos considerar o acordo alterado. Eu garanto que represento os interesses dele. Agora me dê essa maleta logo. Nunca. Deixa eu ver. Excelente. Eu dou cobertura. Ele sumiu, dê a volta.
Uma distribuição Helicatel. Your door last night, it made me wonder, what would it feel like to be over and under? Give me time, I'll make you mine. Give me time, I'll make you mine. Give me time, I'll make you mine. I'm gonna get you. Yeah. Letal. Creeping through your mind last night, I made you shiver. Come real close and you will see I'm a getter. Don't you wanna feel real fine? Don't you wanna feel real fine? Don't you wanna feel real fine? Pray tonight with expectations. When you feel that tingle drumming down your spine, that's me breathing elation. Versão brasileira, Estúdio Gago, São Paulo. Explicando seu atraso, preguiçosa. Heather, anda, tá na hora de ir pra escola. Sim, que sapato combina com essa roupa? O tênis. Ai, droga, é o Evan. O Evan das tatuagens. Três tatuagens, um piercing na língua. Me empresta o cinto? Peraí, não sei não esse tal de Evan. Onde está? No armário. Que tipo de tatuagens ele tem? E eu deixo você sair com ele, porque... Porque você é a melhor irmã mais velha do mundo. Olha, agora é que você não vai mais sair com ele. Agora está começando a aparecer o papai. Eu não tô nem aí, pra mim isso é um elogio. Eu tenho que... Eu ainda não acabei de falar com você. Tenha um bom dia. Tchau. Na escola. Se é que vai pra lá e não pra algum lugar se drogar e transar.
Ai, meu Deus, eu tô parecendo mesmo com o papai. Alô, é Sam? Aham. Conheço ele, sim. Não tem problema, deixa comigo. Que é isso? Que mulher! Queridinha, eu quero te sustentar pro resto da vida. Eu posso te ajudar, senhorita? Pode. Onde está o Vicente de Luca? Olha, se não estiver atrás de emprego, recomendo que faça como uma pipa. Saia voando. Ah. Mas se estiver atrás de emprego, eu e meu sócio ficaríamos muito felizes em testar você. Ah, é? E o que teriam em mente? Olha, eu acho que eu posso te ajudar com algumas coisas. Tenho certeza disso. Eu quero te sustentar pro resto da vida. Ah, que belos peitos, meu Deus. Oi, paizão. Tá afim de prazer em dupla? É. Mas quem é você? Sua nova performance. E o quê? Que troca. Ei, pega aquela vagabunda. Com quem que você pensa que tá mexendo, hein? Quebra o joelho dela! Pega essa fatia! Vagabunda! Quebra o joelho dela! Não se preocupe, senhor De Luca. Eu cuido disso. É uma vagabunda! É seu dia de sorte, o cordel quer te ver. Espera um pouco. Oh, olha, a gente poderia fazer um trato, hein? Que tal Nem você trabalhar para mim? Vem comigo. Vem cá. Vai, anda. Vamos lá, a gente ganha dinheiro. Cordel, você tá aí? Não me interessa quanto te pagaram. Vem aqui, eu pago o triplo para você. Bem aqui. Certo. Cuide disso e nos daremos bem. Será ótimo. Sammy! Está bem bonita esta manhã. Obrigada. E aquele serviço que te pedi para fazer? Vê você mesmo. Pode levar esse carro lá para trás e acomodar o Sr. Luca, por favor. Sente-se. Fique à vontade. Os capangas dele estavam lá? Estavam, mas sem problemas. Sabia que se daria bem. Então, vai ser a última conversa dele? Não seja boba. Eu só preciso negociar com ele. Parece que ele autorizou o assassinato do sócio do meu cliente, o qual quer ser compensado. É só isso. Conheço ele? Ora, Sam, você já sabe como funciona. Não conhece, não precisa conhecer. Tudo o que fazemos é receber o telefonema. É melhor assim. Sei. Você sempre diz isso. E eu estou falando sério.
É, o papai sempre dizia que você era um osso duro de roer. Dizia? É. Uma coisa sobre o seu pai durante todos os anos que trabalhamos juntos. Sobre perguntas, ele achava melhor não perguntar. É. Sinto falta dele. Eu também. E como está a sua irmã? Está bem? Tá sim, tá legal. A gente discute um pouco, mas isso não é novidade. Seja bem-vinda ao Clube dos Pais. Eu pensava que o papai me deixava louca de propósito. Aonde você vai? Com quem você vai? Agora estou agindo exatamente como ele. Goste ou não, Sam, você é igualzinha a ele. E isso é bom. Com licença. Sam. Tenha calma. Tenha calma, vai dar tudo certo. Tá, eu entendi. Fica frio, estarei aí em meia hora. Está bem. O que é que foi? Eu não sei direito, um serviço que contratei, o cara está desesperado. Está ocupado? Vambora. Vamos. Eu volto daqui uma hora. Tenha cuidado. Não parece armadilha, mas só por precaução. Cordel! Ei, calma! Calma, calma! O que está acontecendo aqui? Com você? O que é que há, rapaz? E quem é essa moça? Não achava que eu viria sozinho, achava? Ela é Sam Stewart, uma profissional, como você. O que está acontecendo? Sua missão era impossível, totalmente impossível! Era uma maldita armadilha. Como assim? Uma armadilha? Ela é uma de nós, está bem? Trabalha para mim. Considere uma colega. Agora, o que aconteceu? Os caras lá não eram cidadãos comuns que esperava, Cordel. A inteligência exagerou um pouco. Acontece de vez em quando. Você sabe disso. Exagerou um pouco? A organização inteira estava lá, Cordel. Bem organizada e muito bem armada. Uma reunião da Tríade e a máfia russa. Chineses e russos, isso não é bom. Não me diga. E fica pior, aquela maleta que você me mandou pegar, Cordel. Na verdade, contém documentos da defesa. São segredos militares? Quem fez o contato? É confidencial. Não dessa vez, Cordel. O acordo foi firmado por um intermediário da América do Sul. Eu... Por que estavam dispostos a pagar tanto? Eu achei que fossem o cartel. Não sei quem é o cliente. Cadê a maleta? Não tá comigo. Como assim não está com você? Não tá, eu escondi. Mas você pode localizá-la com isso. Isso vai te levar ao local exato. Nada inteligente. Eu não tô falando com você! Pega leve! Acontece que eles conseguiram me rastrear muito rápido, Cordel. Eu tive que me livrar depressa disso.
Ela tem razão. Comprometeu a missão inteira. Devia ter trazido Droga! Aqui. Sam, saia daqui! Queremos a informação intacta. Me dê o localizador. Me dê o localizador e te deixo viver. Vamos, não há saída. Me dê o localizador. Vamos, daqui. Não tem saída. Então tá, pega. Agora eu sou a única que sabia que informação tinha aí. Que se dane. Com ou sem informação, você está morta. Abaixe a sua arma. Sou um agente. Trabalho pelo FBI. Mas que droga! Abaixe essa arma. Eu já disse. Estou com o FBI. Eu estou trabalhando com eles, disfarçado para pegá-los. São da máfia russa, atrás de informações secretas. Estou falando a verdade. Abaixe essa arma. FBI! Calma, calma. Eu sou um de vocês. Eu sou um de vocês. Veja minha identidade. Eu sou do FBI. Veja minha identidade. Sou um agente também. Vossa identidade. Ah, seu idiota. Vai com calma. Tire as algemas. Sente-se, por favor. Quero pedir desculpas pelo que aconteceu. A sua situação era muito ruim, com homens muito perigosos. Pois para mim, quem parece perigoso é você, agente... Marshall. Ethan Marshall. Gostaria de lhe perguntar umas coisas sobre o que aconteceu lá. E eu gostaria de saber do meu amigo. Ele está... Não, pelo que sabemos, ele está vivo. Checamos a área toda e os únicos corpos encontrados foram dos mercenários com quem eu estava e um homem chamado William Cower. Isso te lembra alguma coisa? Parece que o Sr. Cower era um caça-recompensas. E ele era pago pelo seu chefe. Tem alguma coisa a me dizer sobre o Sr. Cordell? Escute. Eu sei que está incomodada e não quer ser interrogada. Mas está envolvida em mais de 12 homicídios. Está muito encrencada e eu agradeceria muito se respondesse às minhas perguntas. Ter o distintivo do FBI não faz com que você seja Deus. Escute, eu trabalho disfarçado há mais de 26 meses, tentando me infiltrar nessa organização. Não preciso das suas besteiras. O cara que eu procuro se chama Fedorov e era da KGB. Agora ele é tenente da máfia russa. É o Anatoly Fedorov? Você o conhece? Foi uma das últimas missões do meu pai. Espere um pouco. Você é Samantha Stewart? Seu pai era Chase Stewart?
Oh, meu Deus. O cara praticamente me criou. Ele foi uma lenda. Mas nunca mencionou que tinha uma filha. Ele nunca mencionou um monte de coisas. Era um bom homem. O melhor. Então não preciso dizer que o Fedorov é um dos principais fornecedores clandestinos de segredos da defesa no mercado negro. Ele tem abastecido nossos inimigos, principalmente das organizações terroristas. E o que, que eu tenho a ver com tudo isso? Você já se infiltrou mesmo? Então por que não vai lá e pega ele você? Depois do fiasco que aconteceu hoje, meu disfarce já era. Vai na casa dele. Eu conheço bem o Fedorov. A essa altura já tem um novo esconderijo. Ele é esperto, miserável. Olha, desculpa não poder te ajudar, mas eu tenho um amigo que corre perigo e eu tenho que localizar ele. Sente-se aí. Eu disse sente-se. Por que não trabalhamos juntos? Vou fazer o possível para encontrar o seu amigo Cordell. E você me dá a localização da maleta. É a única que sabe. Não é bem assim. Eu só passei os olhos no visor. Eu só usei para garantir a minha vida. Não importa. Qualquer informação que nos der vai ajudar. Você já corre perigo. Fedorov acha que você sabe onde está a maleta. Tá bom. Escute. A maleta contém informações vitais para a segurança nacional. Informações que não podem vazar. Podemos usá-las para acabar com Fedorov. O agente Maddox vai continuar daqui. Tenho que checar umas coisas e volto já. Já recuperaram a maleta? Não, senhor. Parece que estão tendo uns contratempos. De que tipo? Do mais problemático, senhor. Parece que a maleta foi escondida em um local desconhecido. Continue. E quando nosso homem tentou interceptar, o aparelho que revelava o local foi destruído. Parece que a única pessoa que talvez saiba a localização é uma mulher. Onde ela está? Ela escapou, senhor. Ela matou 7 homens nossos, mas o cara que estava com ela, nós conseguimos capturar. Essa arma é dele. Ele feriu um dos nossos. Ele feriu o feio. É mesmo? É. Uhum. Eles mataram 8 de vocês. 8! E vocês não me trazem nada? Na verdade, só mataram. Quem era o encarregado? Quem? Eu adorei essa arma. Agora, me tragam o prisioneiro. Vocês ouviram? Mexam-se e limpem essa bagunça. Senhorita Stuart? Meu Deus, Sam. Tom, que... Na verdade, agora é agente Maddox. É, o agente Marshall disse, mas eu não pensei que seria você.
Bom, quando meu pai era agente, pelo menos tinha um dinheiro para ter escritórios. De fato, é um estabelecimento de alta tecnologia. Este é um centro operacional para missões secretas. Pelo menos acho que ninguém vai encontrar vocês aqui. Por que a gente não vai até ali para conversarmos? Olha, o agente Marshall disse que você sabe onde está a maleta. Pode me contar o que lembra, Sam? Tom, eu sei que parte sem dar explicações e que você deve estar querendo... Eu não estou preocupado com o passado agora. Só preciso saber onde é que está a maleta. E eu preciso participar desse caso. Mas como assim? Esse Fedorov está com meu amigo. Eu quero participar oficialmente dessa operação contra ele. Estar lá em cada passo que derem, até o fim. Não vai ser possível, Sam. Tom. Agente Maddox. Sinto muito, mas o FBI normalmente não contrata gente de fora para essas operações. A melhor coisa a fazer é me revelar o local para que eu possa recuperar a maleta. Eu não posso deixar meu amigo na mão. Vocês precisam de mim. Sabe que eu sou qualificada. Eu sempre ganhava de você, sempre. Não é possível e também não tenho autoridade. E quem tem? Talvez o macho, não sei. Legal, o cara que quase fez com que me matassem hoje. Eu não sei qual é o seu problema, mas estamos do mesmo lado. Eu não tenho um lado, agente Maddox. Tenho um amigo em perigo que talvez esteja morto. Se não se importa, eu queria que me levassem para casa. Eu vou me virar sozinha. Sam, omitir informações é um crime federal. Então pode me prender. Sabia que você não ia. É bom saber que não mudou muito, Sam. Tudo bem. Quando o macho chegar, apresentarei seu pedido. É só o que eu posso fazer. E é só o que eu peço. Tô perto. Cordel. Ex-comandante da Marinha, duas atuações no Vietnã. Entrou para a CIA, onde era um agente de campo. E agora? Você é um mercenário. Cadê a sua honra? O que sabe sobre honra, Fedorov? Já nos conhecemos. Não se lembra? Foi durante... Fale alto. Foi quando... Quando, cara? Gostei do seu estilo. Dane-se. Deus! Olha só, ele não é atrevido agora. Cadê a maleta? Dane-se! Meu Deus! Você dizia? A garota. Me fale sobre ela. Ela escapou, não é? Por enquanto. Mas ela vai cooperar conosco. Em nossa busca, não vai? Nunca. Quem é ela? Nunca. Será um prazer acabar com você. Quem é ela? Aqui está. Tom, obrigada. O agente Marshall está vindo. Que bom. Então, o que tem feito? Quer dizer, desde que você partiu? Pensei que não estivesse preocupado. Eu não estou.
Mas só para saber, por que uma das melhores cadetes da classe larga tudo faltando 3 semanas para a formatura? Você não ia entender. Como poderia? Foi embora sem dizer uma palavra para seus amigos, para mim. Isso nunca fez sentido para mim. Muitas coisas não fazem sentido. Como o FBI virar as costas para alguém que dedicou toda a vida a ele e até o colocou na frente da própria família. Fala do seu pai, eu sinto muito. Eu soube. Ficamos todos surpresos. Surpresos por ele estar morto ou pelo FBI culpá-lo pelo fracasso da operação? Eu só ouvi algumas coisas por aí que ele desobedeceu ordens de recuar. E continuou mesmo assim. Onde pessoas morreram naquele dia, incluindo 4 agentes. Incluindo meu pai. Olha, tem muitas perguntas sem resposta sobre aquele dia, mas eu sei de uma coisa. Meu pai era um ótimo agente. Ele e aqueles reféns acabaram morrendo. Mas eu tenho certeza de que ele fez a melhor escolha que podia. O FBI só queria um bode expiatório. Olha, Sam, eu sei que sua fé no sistema não é muito grande agora. Mas prometo que farei o possível para trazer o seu amigo de volta. Eu preciso ter certeza de que o FBI vai manter sua promessa dessa vez. Senhor, descobrimos a localização deles. Maravilha. Mande os homens para lá. Sim, e o senhor vai supervisionar esta operação? Não. Eu tenho outra coisa para resolver. Sim, senhor. Olha só isso aqui, eu acho que é isso aqui, ó. Nada. Certo. Como estamos? Já localizamos a maleta? Não, ainda não. Então, aparece uma garota bonita e você começa a agir feito um novato porque não consegue fazê-la falar. Acontece que tem um problema. Ela não vai ajudar se não fizer parte do caso oficialmente. Isso está fora de questão. Gente de fora não se mete no FBI. Eu sei, mas ela insiste. Olha, eu já treinei com ela em Quântico. É quase como um de nós e ela é boa. Mas ela pode nos ajudar. Sabe de alguma coisa? Ela deve estar escondendo alguma coisa. Não temos escolha. Se alguma coisa sair errado, você vai se ferrar, Tom. Senhorita Stewart, o agente Maddox me contou da sua exigência. Para ser sincero, eu não gostei. Sua teimosia me faz lembrar do seu pai. Mas se deixá-la participar da investigação, nos levará onde queremos. Então que seja assim. Ótimo. Maddox, fique de olho nela. Onde ela for, você vai. Tudo bem. E, senhorita, nem pense em agir sozinha. Foi claro? Como cristal. Agora que estamos juntos, nada de jogo sujo. É só nos entregar a maleta. Tá, entendi. Thank you.
Você está bem? Sim, estou. Estamos cercados. Temos que sair daqui e pegar a maleta. Eu não posso deixar vocês. Para com isso. Saia já daqui. Eu te dou cobertura. Vai. Tô indo. E eu não acredito que me convenceu a faltar na escola de novo. A Sam vai ficar furiosa se souber que vai ser chamada para a reunião de pais. Ah, esquece. Qual é o problema? Ela é apenas a sua irmã. Não conhece ela. Silêncio. É a irmã dela no telefone. Alô? Alô? Sam, é você? Ah, quem será que era? Espero que não tenha sido a Sam. Então, o que quer fazer? Eu não sei. É, os meus pais vão estar fora até às 7. Eu quero ir para minha casa. Hã? Alô? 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 Sim, quem é? Que esquisito. Talvez seja um tarado atrás de você. Sabe, eu não acredito que eu fui mal na prova. Isso só pode ser mentira. O que você queria? Você nunca vai pra aula. Eu sei, mas eu não imaginei que eu me daria tão mal. Heather, você foi enganada, garota. Por um professor? Por que ele mentiria pra mim? Talvez ele queira que você dê uma maçã pra ele. Ai, para. Talvez esteja com ciúmes por eu ter você. Talvez. Com licença. Oi. Como é que eu chego na estrada daqui, hein? Ah, é bem ali. Vira à direita naquela rua e depois à esquerda e já vai estar lá. Tá, obrigado. Tá tudo bem. Eu já tô de saída. Encurralada. Boa marca. AGU922, 5AGU922. Que é isso que é? Placa de carro, placa de carro.
Quer uma ajuda? Uhul. Como sabia que eu estava aqui? Eu sou do FBI. Me dá licença. Desculpe. Na verdade, o Ethan teve a intuição que você viria aqui. Ele está na sua casa nos esperando. Que esperto. É um bom agente. É um dos melhores. Ele é um cara legal. Trabalho com ele há quase 6 anos. É como um pai e um irmão mais velho para mim. É? Eu também gosto dele. Como é que está a sua ferida? Está bem. Ainda não deu para ver direito, sabe? Mas foi só um arranhão. É? Deixa eu dar uma olhada. Ah, não esquenta. Eu vou ficar bem. Não seja criança. Opa, isso aí é mais do que um arranhão. Conhece coletes à prova de balas? Conheço, mas fico gordo com eles debaixo da blusa. Olha, eu tenho outro kit de primeiros socorros no carro. Vai precisar de uns pontos aí. Não se preocupe com isso. Alô, é Sam. Sam? Heather? Eles... Você tá bem? Eles mataram o Evan, Sam. Eles atiraram nele. Heather! Atiraram Heather! Nele. Bom, já chega. Já chega. Fedorov. Muito bem. Agora que já fomos apresentados, pode ir direto ao assunto. Se machucar a minha irmã, eu... Sam, não faça ameaças que não pode cumprir. O que é que você quer? Já que você escapou da emboscada, eu suponho que você mesma já tenha recuperado o item. Está em sua posse agora. E, Sam, mentir só me irrita mais. E quando eu me irrito, eu gosto de descontar nos outros. Está entendendo? Hã? Tá bom, entendi. A maleta está comigo. Ótimo. Maravilha. Dentro, você vai encontrar uma chave de metal, um disco e um Palm Pilot. Vai fazer uma visitinha a um lugar chamado Telescape Technology. O Palm Pilot contém as instruções necessárias para obter acesso às áreas de importância. Encontrará um computador. Faça um download dos arquivos. Isso vai ser muito fácil para você. Está tudo claro? Sei, quer que eu faça o serviço sujo para você, seu cretino. Ah, vamos lá, Sam. Vai resgatar a sua irmãzinha. Não é um serviço tão sujo assim. Não é? Hã? Olha, eu vou fazer o que você quer. Tá bom, mas não toca nela. Ela não tem nada a ver com isso. Eu entro em contato com você depois. Com mais instruções para depois completar sua tarefa. Deixa eu falar com ela de novo. Por favor. Heather. Até mais tarde. Essa sua irmã é bem durona. Você vai ver quanto ela é durona quando ela te pegar. Tomara que esteja certa. Porque se ela não conseguir aquele disco, eu iria odiar ter que usar isso aqui no seu pescoço, querida. Oi, Ethan, é o Tom. Você estava certo, ela está aqui. Eu sei. Foi até o carro pegar um kit de primeiros socorros. Tudo bem. Eu diria que dentro de uns 30 minutos. A gente vai ao seu encontro. Sabe que, quando eu era jovem, me ensinaram a respeitar os mais velhos. Vai se ferrar. Eu posso providenciar isso. O que você acha? Você é uma garota muito bonita, Heather.
Sabe que em algumas partes do mundo, uma garota bonita como você podia ganhar bem nas ruas. Principalmente com a sua idade. É um trabalho muito rentável. O que é que você acha disso? Eu te odeio. Eu sei. Mas você não odiaria mais se não aproveitasse a chance de ter um pouquinho de prazer nas últimas horas da sua vida. Mas disse que se conseguíssemos o que... Não me entenda mal. Mas eu vou aproveitar o nosso tempo juntos. Mas não confunda as coisas. Assim que sua irmã me der o que eu quero, vocês duas morrem. Telescape Comunicações. Está indo para almoçar, Sr. Bernie? Sim, vou almoçar. Tá. Pode ir, então. Obrigado. Bom te ver. Oi, posso fazer alguma coisa para você, hein? Obrigada, mas eu estou indo trabalhar. Trabalhar? Não me lembro de tê-la visto aqui antes. É porque é o meu primeiro dia. A gente vai começar a se ver sempre agora. Tá. É bom, mas espera, eu tenho que... Que passasse o cartão eletrônico. Meu cartão eletrônico? É. Meu cartão eletrônico? Ah, claro, o meu cartão. Vamos ver onde é que eu coloquei o meu cartão. É que eu não lembro. Deixa eu ver. Não, aqui não está. Talvez ele esteja aqui atrás. Me ajuda aqui. Está sentindo? Hã? Não? Também não está aí? Puxa, eu acho que eu acabei esquecendo o meu cartão, mas eu prometo, eu juro que nunca mais vou esquecer. Então, se puder, deixar passar dessa vez. Só essa vezinha, vai. Mas eu não posso. Sabe onde está o seu cartão? Acho que está lá no meu apartamento. Em cima do colchão d'água. No colchão de água? Poderia ter o seu... colchão de água e pegar o cartão para eu passar a mão, quer dizer, o cartão. Mas se eu tivesse que voltar até o meu apartamento agora, eu ia me atrasar. E é meu primeiro dia de trabalho. Ah, vamos lá. Eu vou ficar muito, muito grata se você me deixar entrar, gato. Sabe... É que não posso deixar ninguém passar sem autorização, sabe como é que é? E se eu te pagar um drink? Minha mãe não vai deixar o bebê. Azar seu. Cara chato. Ai, desculpa. Por nada. Eu sou tão atrapalhada. Senhorita Jackson, a senhorita sabe que não pode entrar sem o cartão eletrônico. Eu estava com ele hoje cedo. Me deixou passar. Estava no meu carro. O quê? Ah, tá bom. Te que vejo mais isso? Tarde. Nos seus sonhos. Mas... Ah, tá legal. Nos meus sonhos. Pode ir. Acha o cartão. Pronto, acabei. Quer ir almoçar? Quero. Em Londres com o Caio? É, finalmente. Ele nunca foi. É mesmo? É escocês. E como vocês estão? Muito bem. É escocês? É.
É. Se importa de ir dirigindo? Meu carro tá uma completa zona. Tudo bem. Ah, esqueci a minha chave. Eu te encontro lá embaixo? Tudo bem. Podia jurar que tinha desligado. Eu acho que eu estou trabalhando muito. Vai, sai logo. O que? Quem é você? Segurança, houve uma invasão. Temos um alerta! Um alerta! Nossa! Um grande alerta! É um alerta vermelho! Um alerta vermelho! Não, você não pode sair agora! Não pode, não! Ai, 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 não. Yuri, eu estou de bom humor. Não estrague tudo. Estávamos monitorando a frequência da polícia, senhor. Parece que houve uma confusão na T-Escape Technology. Excelente. E o suspeito que perseguiu escapou. Ela conseguiu. Descubra onde ela mora. E faça uma surpresa. Sim, senhor. Caramba, já era a hora. O que faz aqui? Eu ia te fazer a mesma pergunta. O que é que está acontecendo, Sam? Olha aqui, me desculpa, eu tinha que fazer uma coisa sozinha. E você tem que confiar em mim. Me poupe. Pegou a maleta? Tom, vê se me escuta. O Fedorov sequestrou a minha irmã. A Heather? É. Meu Deus. Tudo bem. O que fazemos? Há uma hora, eu invadi um lugar chamado Telescape Technology e fiz o download de um projeto de um radar detector antifurto. O quê? Eu tenho que ligar para o Marshall. O Fedorov disse que ia me ligar para dizer onde eu devo entregar o disco. Não pode entregar informações como essa para esse louco. Que outras opções eu tenho? Ela é minha irmã. Oh, que droga. Que foi? Os homens do Fedorov? Parece que te enganou. Mas que desgraçado! Toma. Sam. E a sua casa? Não bagunça. Esperem. Vai com calma. Olha, olha primeiro. Vai. Vai por trás. Yeah.
Tá preparada? Tô. Sua vagabunda! Droga! Vambora. Acelera. Agora tá tudo bem. Como você está? Não me deixe de fora desta vez. A única coisa de que eu me arrependo quando deixei o Quântico foi ter te deixado. É melhor atender. É. Maddox. Tom, encontrou a Sam? Muito mais que isso. Ela invadiu uma Tel Escape Technology e roubou o projeto de um detector antifurto. O projeto é seguro? É, a Sam está comigo. Os capangas do Fedorov tentaram nos pegar, mas escapamos. Ótimo. Ethan, o Fedorov sequestrou a irmã da Sam. Te vejo no lugar de sempre. Tudo bem. Temos que ir. Oi, Ethan. Como ela está? Aguentando firme. Sam, sinto muito pela sua irmã. Vamos fazer de tudo para trazê-la de volta. Uhum. Falou com ela? Ela está bem? Eu não sei. Falei com ela há uma hora. O Fedorov é louco. Eu não quero nem pensar no que ele é capaz de fazer. Não pode dar o projeto para ele. E deixar minha irmã morrer? Nem pensar. É uma questão de segurança nacional. É a sua prioridade número um. Eu não estou com o FBI, agente Marshall. Eu só estou preocupada com a minha irmã. Tá bom, eu entendo. Onde e quando vai encontrar Fedorov? Não sabemos, ainda não ligou. Ótimo, ainda temos tempo. Cadê o disco? Vou fazer uma cópia falsa. O Fedorov não vai cair nessa, qual é?
Eu não gosto de esperar. E eu não gosto quando você mata um de meus homens. Olha que coincidência. Eu não gosto de você e você não gosta de mim. Você tem o que eu quero e eu tenho o que você quer. Vamos acabar logo com isso. Você está muito corajosa. Mesmo eu tendo em mãos a vida da sua irmãzinha, já se esqueceu? É isso que 100 milhões de dólares em tecnologia militar fazem com uma garota. Bela jogada, Samantha. Estou enviando uma mensagem de texto com as coordenadas. Me encontre em uma hora e venha sozinha. Ou sua irmã morre. O que ele disse? Sei quando e onde. Olha, eu sei que você está bem preparada para isso. Mas não quero desistir. Nos dê o disco. O FBI vai cuidar da sua irmã e pegar o Fedorov. Eu tenho que fazer isso do meu jeito. Não posso confiar a vida da Heather a ninguém. Meu pai não faria diferente. Eu sei. Ele não vai me deixar entrar com vocês. A gente dá um jeito. Rita, não estou gostando disso. Deixa que eu resolvo. Pare aí. Você deve ser Samantha. Eu tenho um encontro com Fedorov. Ele está me esperando. Está com o disco? Está com a minha irmã? O disco primeiro. Não antes da minha irmã. Vai saber. Ela já pode estar morta. Meu chefe tem um péssimo temperamento. E eu também. Estou tão decepcionado com você, Samantha. Não atirou antes de fazer as perguntas. Minha chance é agora. Samantha, você está com problemas. Acabaram as balas? Eu ainda preciso do disco, por favor. E depois vai decidir. Morrer agora ou morrer depois? Samantha, você errou. Maldição! Sam, eu sabia que viria. Já chega! Heather. Larga essa arma. Larga todas elas! Tá vazia, tá vendo? Você me dá nojo. Ótimo. Agora o disco. Não antes da minha irmã. Não está em condições de dar ordens! Pegue o disco.
Homens! Entregue o disco agora. Ou eu mato a sua irmã. Você não tem opção. Solta ela, Fedorov. Como quiser. O jogo acabou. Ainda precisa calcular a hora certa, Ethan. Eu achei que estivesse mesmo do lado do FBI. Olha o que ela fez com meus homens. Que prejuízo. Eram uns incompetentes mesmo. Ethan, por quê? Por que não? Seu pai teria concordado comigo. Está enganado. Ah, estou, é? Quantos anos trabalhou para o FBI até ser morto? Dediquei 3 décadas de minha vida. Salvei este país dezenas de vezes. Deviam fazer um cortejo para mim. Sabe o que me restou? Um casamento rompido e uns $2.000 no banco. Aceite, Sam. Você perdeu, me deu o disco. Por isso me deixou entrar aqui. Sabia que eu daria o disco para ele. Não, eu te dei a chance de pegar a Heather. Sabia que não desistiria dela. Esse era o meu compromisso. Desgraçado, eu confiei em você. Nunca confie em alguém que está para ganhar 10 milhões. Ethan, pode terminar o serviço? Me dê o disco e eu deixo vocês irem. Vem pegar. É apenas um negócio. Não sei por que você não pensa assim. Mesmo sendo tão parecida com seu pai, você não é prática como ele. Isso vai ser interessante. Esquerda! Sam? Seu pai salvou minha vida algumas vezes. Ele assumiu a culpa quando eu errei. E ordenou um ataque naquele caso dos reféns. Está vendo? Eu determinei a morte dele. Ele que levou a culpa. Não poderia ter sido melhor. Que impressionante. Acabou de me fazer 10 milhões mais rico. Continua fazendo todo o serviço sujo para mim. Eu vou me divertir muito com você. Eu vou te torturar bem devagar. Assim como eu fiz com o cordel. Ei, Fedorov, tem uma coisa para você.
Espera aí. Você não sabe o que está fazendo. Vai, dá isso para mim, anda. Me dá. É uma vagabunda como sua irmã. Ai, querida. Me desculpa por ter demorado tanto. Tudo bem, eu ia acabar com ele mesmo. Eu acho que você ia sim. Eu te amo, Heather. Eu te amo também. E o Tom, ele está bem? Me espera aqui, tá bom? Eu já volto, fica aí. Tom. Oh, desgraçado. Tom. Oh, meu Deus, você está vivo? Uma moça me deu um conselho sobre colete à prova de balas. Matou todos, não foi? Foi sim. Dá uma força. Cuidado. Assim. Obrigada. Ela está dormindo. Tom, eu quero te agradecer por ter me ajudado hoje. Eu não sabia que... E aí, o que você vai fazer agora? Eu não sei. Depois do que aconteceu, não sei como vou voltar ao trabalho. Não saberia em quem confiar. Olha, quando a gente estava junto no Quântico, eu imaginei nós dois nessas missões. É? É, juntos. Tá pensando no que eu tô pensando? Com toda a certeza do mundo. All I need to give me proof. You're what I love.
this flag. Get over here.